Oiê, estou agora saindo de casa para a festa de Tassi. Oi, gente, tudo bom? Eu tenho que não olhar pro visor, assim, eu tenho que olhar pra letra. Então, agora eu tô saindo de casa. Rodrigo tá me deixando, mas ele não vai porque ele tá com dor na coluna. Mas parabéns aí, viu, Tassi e Fê, pelo trabalho. E desejo mais 1 milhão, dois, três de inscritos pra vocês. Sim. E eu estou indo, né? Porque encontrei várias pessoas queridas, muitas blogueiras, muitas leitoras. Eita, a mulher do GPS não vai rolar, né? O vídeo. Então, quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Decidi gravar esse vlog de última hora, mas sempre os de última hora, assim, improvisados, são os que vocês mais gostam. Então, quando chegar lá, eu ligo e vou mostrar quem tá por lá, tá bom? Beijo e até já já. Quando eu comecei, foi tudo por brincadeira, não tinha intenção nenhuma. Esse ano vai fazer 3 anos que eu estou em São Paulo. Quando eu cheguei em São Paulo, eu tinha 50 mil inscritos. Então, estar aqui comemorando 1 milhão é muito louco pra mim, porque eu nunca imaginei. Quando a gente veio pra São Paulo, a gente veio sem nada, na correria, será que vai dar certo? E deu. Então, o que eu quero passar pra todo mundo é que se você acreditar no seu sonho, se você acreditar em fazer com amor, com certeza você vai longe. E quando eu tava lá fazendo bolo, eu falei pras meninas que quando eu completasse 1 milhão, eu queria fazer uma festa. E elas falaram, tá, fica tranquila que a gente cuida de tudo. Então, obrigada, meninas. Se não fosse por vocês, nada... Eu não sei onde elas estão. Tô procurando.
não enxergo. É, se não fosse por elas, essa festa não teria acontecido. Então, muito, muito, muito obrigada. Eu tô muito feliz de comemorar. Eu sempre comemorei o... Aquela, se deixar, eu vou ficar até amanhã. Vocês me importem, tá? Fala, tá, acabou o vídeo. Quando eu sempre gostei de comemorar. 10 mil inscritos, 100 mil inscritos, 200 mil inscritos. Eu lembro quando eu comemorei os 400 mil inscritos. Tem esse vídeo no canal. E quando eu cheguei a 1 milhão, eu falei pro Fê que eu acho que eu quero comemorar durante 1 ano. Eu acho que quanto mais você comemora uma conquista, mais ela dura. E quanto mais você comemora, mais coisas boas chegam. Então eu sempre gostei de comemorar desde as pequenininhas para poder ter essa oportunidade de comemorar 1 milhão, que é uma coisa que eu não consigo nem imaginar e nunca esperei chegar a um número desse. Então, obrigada. Ah, se puder, eu volto depois falar mais. Vem aqui dar oi pras meninas. Ela também comemorou 1 milhão e ela também merece parabéns. Vem, amiga. Ai, ela vai falar um pouco. Não, ela tá as palavras que eu. Gente, obrigada por tudo. Eu não sei o que dizer. Eu também tô nervosa. Por que você me botou nessa posição? É, mas eu acho que a Tassi já falou tudo. Fala mais. Eu não sei. É, falou tudo de seguir os sonhos e poder realizar os sonhos. E eu sei que todo mundo aqui tem um sonho e... Acredito. É só acreditar. E é isso, eu tô nervosa. Obrigada, obrigada. Tassi, agora é você. Continua. Uau, tem que falar, velho. Obrigado, galera. Pra vocês verem que quando ele não fala no vídeo, a culpa não é minha. Todo mundo briga, não sou eu que corta, porque ele fica... Verdade. Ai, que tadinho. Não, eu queria agradecer a todo mundo por estar aqui e... Vamos curtir a festa. Obrigado! Gente, olha quem tá aqui! Que linda! Um beijinho! Hoje ninguém dorme em casa, hoje vai ser meu brinquedo hoje, porque eu quero te pegar gostoso. Acabei de sair do evento da Ciel, foi muito legal, vi muita gente linda, maravilhosa. É sempre bom encontrar todo mundo. E agora eu vim aqui jantar, porque em evento eu não como nada, em festa, eu sou dessa, eu só belisquei um bicho de pé, né? Quem tá aqui comigo? O cara de doente ainda, né? Tá melhor, Rodrigo? Mais ou menos? Mas a melhorar. Eu saí do evento da Ciel, agora viemos jantar. Rodrigo pensou que perdeu a carteira. Coitada de Beca. Beca, você não assistiu esse vlog? Muito obrigada. Mas tá tudo certo, já encontrou. Já comi aqui a salgada, agora olha que delícia. Obrigada. Meu Deus, muito obrigada, viu, moça? Uma das minhas pizzas doces preferidas, banana e canela. Não tá muito bonita não, mas tá uma gostosa. Tá muito boa, muito boa, muito bom. A pessoa quando sai quando e não se olha, não, e não se olha no espelho nem pra tirar a etiqueta do óculos. Brincadeira, gente. Rodrigo, ó, palhaçada. Não, a pessoa ganha um óculos novo, vai ter que mostrar a etiqueta pros outros. Que brega. É jegueira mesmo. O quê? Jegueira mesmo. Então, gente, continuando o vlog, né? Depois dessa presepada, começando o dia com palhaçadas. É sempre bom, né, pra dar um sorriso. Eu já contei com saudade da minha mãe, mas daqui a pouco ela tá aqui comigo. Amanhã minha sogra chega pra Rodrigo matar a saudade. Opa, se concentra no trânsito mesmo, porque não olha pro vlog, não. E agora a gente tá indo, acho que meu óculos tá sujo. A gente tá indo pro... Cadita. Tô. A gente tá indo pra casa de uma pessoa... Ai, não consigo tirar não, gente. De uma pessoa muito querida. E quando eu chegar lá, claro que eu mostro pra vocês. Eu vou conhecer um youtuber que eu gosto muito. E eu tô muito empolgada. E eu só tô um pouquinho com fome, mas a gente vai comer antes. E eu mostro tudo pra vocês, porque o vlog não pode parar. Agora sim, hein? Gatinho. Não sei fazer isso. Gente, chegamos aqui no McDonald's. Eu vou comer, por favor. Orgulho do mundo pela saúde. Mentira. Eu não escolhi hambúrguer, escolhi uma saladinha pra, né, começar o dia assim leve, já que eu tomei café assim, só fruta. Então, ó, se eu esqueci de aplicar máscara, eu tô chegando já na casa da pessoa, com o olho murcho. E aí, quando chegar lá, eu mostro pra vocês, tá? Mas eu vou almoçar e... Isso. Olha o lanche de Rodrigo. Uma coquinha aqui, ó, pra dar...
complemento. Oh, meu Deus. Essa é a melhor hora, a melhor parte. Eu desejei agora essa batata, porque a batata do McDonald's. Agora esse suco aqui eu acho que eu não vou gostar. É natural, tu acha? Não sei. Acho que não é, é não. É? É daquele meia boca. Ah, então não é natural. Vamos lá, né? Bye, bye. Até logo. Fenomenal. Aí eu vou pra dentro da sala ali, aí. Quem é essa? Top. Eu acho que eu vou ficar. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? E aqui, quem é esse aqui? Alguém conhece? Oi! Nossa, que chato! Gente, vocês têm noção que esse menino aqui tá aprontando pra gente gravar. Nossa, a gente vai gravar um vídeo hoje, ainda vou filmar isso. Só arrumar o cabelo. Ele tá preocupado. E essa risada? Alguém tá ouvindo alguma coisa? Oi, pessoal! Tudo bem? Você tá gravando daily vlog? Tô. A gente vai gravar o Tananã, que não pode falar no vídeo. Pode não? É segredo, tem que falar. Ah, gente, a pessoa não sabe fazer o segredo. No nosso canal. Aí vai ter o Tananã com os quatro no canal. Vai ter o Tananã que você trouxe. Vai ter o Tananã. Ah, não, pera. O Tananã que você trouxe. Vai ter o Tananã. E precisa ver quais vai pros canais de vocês. Aí vocês sabem. Eu não sei ainda. Aí depois tem o Tananã do meu. Então vocês. Quatro ou cinco Tananã. Gente, hoje vai ser produção. Hoje a produção tá. Muita coisa. Vocês precisarem ter equipamento aqui, ó. Aê! Vamos lá. Aqui só trabalhando. Oi! Ricardo ali, que já comeu vômito, e Rodrigo aqui. Olha, tem uma pessoa aqui que já tá olhando pro meu vlog, né? Que ela já conhece a câmera. Mas, e aqui tem um pouco de cala a boca aqui, tá? Olha. Não. Olha a cara de Pyong, dá um close. Tá morrendo. Pyong?